Parece uma eternidade desde que eu saí da Martinica. Senti falta desse seu alto astral, Lido. A gente só dá valor pras coisas depois que perde, não é? E aí? Onde a gente vai almoçar? Acho que eu vou ter que deixar pra próxima. Ah, é, filho? Hoje o novo queridinho da Premier League vai falar com a imprensa, né? Né? Olha lá, Toro, é ele mesmo, é o Alex Hunter. Alex, por favor, me dá seu autógrafo. Aí, sai fora, falou? Só não deixe isso subir pra sua cabeça, Alex. Você não é o dono do time. Somos todos nós. Eu sou o craque.